Olá pessoal, começando hoje mais um vídeo de últimas compras, e esse vídeo hoje para mim é bem especial. Eu consegui pegar aqui um pacote, né, um lote de Game Boys, e dois deles são bem especiais que eu não tinha na minha coleção. Então, para começar, eu tenho esses dois Game Boys aqui, um Advance clássico e um Game Boy Color. Eu até mostrei a foto lá no Instagram do canal, né? Eu fiz um stories lá rapidinho para mostrar a vocês essa aquisição. Então vou começar mostrando aqui esse Game Boy Color, daqui a pouco eu mostro os outros e digo aí o preço que eu paguei pelo lote. Esse Game Boy Color aqui eu até testei rapidinho, né? Eu testei os outros também bem rápido, só para ter uma ideia de como tava o estado deles, né? Que eu fiquei bem ansioso. Então eu peguei aqui esse Game Boy Color, que tá com a película estragada. Eu acho que aqui uma película já vai resolver, fazer a troca da película, né? Eu tava olhando aqui, ó, que tá faltando aquele pino de metal aqui que segura as pilhas. Pelo menos o lado que tá aqui na placa tá bom, né? Esse lado aqui que a pilha pega na placa. Então esse Game Boy aqui precisa realmente de uma boa limpeza, a troca da película polarizadora. Eu vou testar ele aqui rapidinho para vocês verem que eu testei com a fonte, né? Ele tá ligando. Dá pra ver que tem uma imagem aqui atrás, então a tela tá boa, né? A película que estragou. O som dele também tá bem baixo, então eu vou também trocar o alto-falante. Então eu vou depois fazer uma reforminha aqui desse Game Boy Color. Eu não sei se eu vou gravar a reforma dele toda, né? Porque eu já fiz outras reformas parecidas aqui no canal. Então, de certa forma, até dei sorte aqui com esse Game Boy Color, porque apesar do estado que ele está aqui, né? Que parece que vazou pilha, a placa dele tá boa. Então, realmente aqui é só a película e uma reforma geral. Esse Game Boy Advance aqui também não está muito bom, principalmente por ele ser branco. Então, ele tá bem marcado, bem sujo. Eu não sei se uma limpeza vai dar jeito aqui nele, né? Não vai ficar muito bonito. Talvez precise de uma carcaça nova. Felizmente ele ainda veio aqui com a tampinha e tá até com os adesivos todos aqui atrás. É coisa difícil quando eu pego esses Game Boys assim, bem detonados. Então, infelizmente, esse daqui, ó, parece que uma pilha estourou aqui também no logo, no local das baterias. Então ele tá com bastante corrosão aqui no polo positivo, né? Como eu tava ansioso para ver se a placa-mãe tava boa, eu fiz uma ligação direta aqui rapidinho com a bateria, com a pilha recarregável, e ele funcionou. Então eu sei que a placa-mãe dele aqui tá boa, né? A tela dele também, felizmente, tá em bom estado. Então esse daqui vai ser uma placa que eu acho que eu vou usar para fazer modificação para vender. Esse Game Boy Color aqui também eu acho que eu vou reformar para vender. Então esse Advance é um ótimo candidato para fazer modificação de backlight e depois instalar aqui uma bateria recarregável nele. Já que esse polo negativo aqui tá bem estragado, bem enferrujado, talvez seja melhor remover ele, né, e soldar aqui a bateria diretamente. Bom, pessoal, então os outros dois são esses daqui, né, o Game Boy Light e o Game Boy Micro, que são considerados aí o Santo Graal para quem coleciona Game Boy. Eu fiquei realmente super feliz de ter conseguido encontrar esse Light aqui, que tá até em bom estado. Tá com a tampinha das baterias ainda, que é algo difícil de encontrar com esse console assim, né, usado e tal, precisando de reparos. Geralmente vem faltando essa tampinha aqui das baterias. E como vocês podem ver, nessa tampinha aqui, ela é diferente de todos os outros modelos de Game Boy. Ela tem essa ondulação aqui da pilha, já que ele é um pouquinho mais compacto e esse Game Boy aqui usa a pilha comum, a pilha AA, que é um pouquinho maior, né, para dar conta aqui da iluminação do Game Boy. Já que no Pocket ele usa a pilha palito, e então aqui a parte traseira é toda reta. Então há muito tempo que eu queria pegar um desse aqui para minha coleção. E agora apareceu essa oportunidade, né? Quando eu fui pegar lá com o rapaz, eu nem sabia que era um Game Boy Light. Ele falou que tinha alguns Game Boys lá quebrados que ele compra e vende consoles usados, assim. Ele trabalha na rua. Então eu consegui um precinho bacana aqui por esse lote, né? Daqui a pouco eu vou mostrar aqui com detalhes mais o Game Boy Micro. Nesse lote aqui de 4 Game Boys eu paguei R$150, que eu achei que foi um preço muito bom, né? Considerando aqui um Game Boy Light e um Game Boy Micro. É claro que todos esses consoles aqui estão precisando de reparos. O Game Boy Light até que tá ligando, vou mostrar aqui pra vocês. Então ele liga, tá funcionando, já coloquei aqui também um cartucho e tá rodando normal. O problema dele que eu tô vendo aqui inicialmente é a película polarizadora frontal. Dá pra ver que a tela tá bem escura, né, e tem uma certa mancha escura aqui no meio. Eu também percebi que quando a gente muda aqui a chavinha para a posição de luz ligada, que ele acende o LED, não tá acendendo o LED, infelizmente. Eu aciono aqui e ele continua com a luz apagada. Como eu tava ansioso quando eu peguei ele, né, eu até já desmontei ele aqui rapidinho só para fazer uma limpeza na chave de liga e desliga, que eu achei que poderia ser esse o problema, e infelizmente não é. Até melhorou, que ele tava com sujeira, tava com mau contato aqui quando eu ligava e desligava. Agora pelo menos isso daqui eu já resolvi.
Ele tá ligando aqui normal, só que continua com esse problema aqui do LED, então eu vou ter que olhar ele com calma, desmontar aqui também o painel, né, para dar uma olhadinha no LED se ele tá acendendo diretamente, fazer alguns testes para ver o que, que pode ser esse problema aqui da luz não tá acendendo, que eu queria muito ter um Game Boy Light aqui funcionando em boas condições na minha coleção. E aqui está o Game Boy Micro, é a primeira vez até que eu tive contato realmente com o Game Boy Micro, né, foi agora que eu peguei esse rosinha aqui. Ele realmente está em mau estado, ele veio faltando aqui essa faceplate, né, a frente que protege aqui a tela. Ele também veio com um probleminha aqui na bateria, né, que foi logo que o vendedor me falou, que ele falou que o Game Boy até funcionava, só que a bateria dele tinha estragado. Ele tinha tentado colocar uma bateria lá e tinha ligado, né, e tal, então ele sabia que o Game Boy funcionava, mas ele realmente está em mau estado, está com a carcaça cheia de arranhões, amassados. Já que, pelo menos essa carcaça aqui do micro, ela é de metal, então ela é bem resistente, mas mesmo assim tá cheio de marca aqui nas quinas e tal. Eu até retirei a bateria dele aqui para conferir, né, eu vi que esse plugzinho aqui da bateria, ele realmente tinha descascado aqui, tinha tentado fazer alguma ligação direta, né. Felizmente eu testei aqui rapidinho, só encostei aqui a bateria e ele ligou. Então ainda bem que ele não colocou uma bateria com a tensão mais alta e tal, para não danificar o aparelho. Então eu até cortei aqui os fios dessa bateria, né, para ficar apenas aqui o plug conectado, que eu vou ligar aqui uma bateria agora pra gente fazer um teste. Eu vou encomendar outra bateria dessa aqui da AliExpress. Esse daqui é um console que eu vou fazer um vídeo depois de reforma, eu vou encomendar as peças, né, então deve demorar um pouquinho ainda. Infelizmente a tela dele aqui tá com a marca feia, parece que tá bem profundo aqui esse arranhão. Então eu vou encomendar uma tela nova para ele. Felizmente a tela desse Game Boy aqui é barata, é na faixa de R$30. Eu também vou comprar uma carcaça nova, porque infelizmente eu não encontrei essa faceplate aqui dessa cor pink, né, que é a cor rosa. E também infelizmente essa tampinha aqui da bateria tá toda amassada, parece que algum cachorro mordeu, né, tá cheio de furo aqui. Então infelizmente também não encontrei essa tampinha da bateria nessa cor rosa. Se fosse uma cor vermelha, prata ou preta, até que eu encontrei lá na China para substituição. Mas como é complicado achar as peças de reposição dessa cor rosa, eu resolvi comprar logo o kit inteiro da carcaça, né? Quando eu for fazer a reforma dele, eu vou explicar tudo melhor para vocês. Então agora o que eu vou fazer aqui é ligar uma bateria recarregável nele, só pra gente testar, né? Então eu soldei aqui rapidinho a bateria, né, só para fazer um teste rápido aqui. Isolei aqui o fio positivo para não ter nenhum tipo de contato. Então eu vou ligar aqui pra gente dar uma olhada. Pelo visto ele tá funcionando bem, o som tá saindo aqui alto e claro. Tá acendendo aqui também essas duas luzinhas do botão Start Select. Então aparentemente todos os botões estão funcionando aqui normalmente. Eu tava preocupado aqui em relação ao LR, né, que geralmente toma porrada aqui, cai e tem muito impacto, mas eles estão também funcionando. Então vou esperar chegar tudo aí da China, da AliExpress, para poder fazer a reforma completa aqui desse Game Boy Micro, né. Vai ser um vídeo aí inédito pro canal, tô bem ansioso para fazer. Eu queria há muito tempo ter um exemplar desse aqui na minha coleção. E outro também que eu tô muito ansioso para fazer a reforma, esse Game Boy Light aqui, né. Eu até também já encomendei essa frente aqui dele para substituir, já que essa tá bem arranhada. Então esse aqui que era o lote que eu tava ansioso aqui para mostrar para vocês nessa última aquisição. Vai render aqui duas boas reformas para o canal. Então agora eu vou deixar de lado aqui esse lote e mostrar os outros itens que eu peguei. Então aproveitando aqui o gancho dos Game Boys, né, queria mostrar também esses dois aqui que chegaram lá do Japão. Eu já recomendei esse vendedor aqui em outro vídeo, que ele faz leilões lá toda semana, né. Então é bom para quem quiser comprar assim um Game Boy em péssimo estado para tentar reformar, ou então pegar um clássico desse aqui para retirar LCD e reformar o seu Game Boy. Então esses dois aqui chegaram, né, demorou aí mais ou menos uns 35 dias. Cada um desses aqui saiu um pouquinho mais de R$50. Com frete aí, os dois saiu a 150 mais ou menos, né, para vocês verem que mesmo pegando lá em leilão do Japão não sai assim um negócio tão bom quanto foi esse que eu fiz aqui. E pelo que eu testei, esse clássico aqui não tá em muito bom estado,
É, o Advance aqui eu já vou mostrar pra vocês, né? Até consegui fazer ele funcionar. Então ele até liga, acende aqui o LED indicador, mas não tá dando nenhuma imagem na tela. O som também não tá saindo, não tá dando nenhum tipo de som do jogo, né? Tem um jogo conectado aqui. Então esse aparelho aqui eu tô um pouquinho preocupado, não sei exatamente o que, que pode ser esse problema dele, né? Vou ter que dar uma olhada com calma. Pode ser troca de capacitor, algum outro defeito mais grave. Se por acaso eu não conseguir recuperar a placa-mãe dele, eu espero utilizar essa tela aqui para recuperar outro Game Boy, já que é bem complicado conseguir essa LCD assim em bom estado, né? Não tô vendo nenhum tipo de desgaste aqui da película polarizadora e tal, ela tá bem inteira. É uma boa candidata aqui para recuperar algum outro Game Boy que tá com a placa-mãe boa, né? Se essa daqui não tiver solução. E outro ponto positivo é que a carcaça dele também tá em ótimo estado, né? Não tá muito amarelada nem nada. Dando uma limpada nela aqui, colocando a frente de vidro nova, ele vai ficar show. E esse Advance aqui é um que eu sempre quis ter na minha coleção, né? Essa edição aqui laranja. É, para quem acompanha os leilões lá do Japão sabe que quando aparece os laranjinhas eles ficam um pouquinho mais caros, né? Por conta da cor que... Eu acho que a galera curte mais esse laranja. É, eu vi aqui que ele tá funcionando, só que a chave de ligar aqui tá com mau contato. Eu tô ligando, ele não tá pegando, mas tentando várias vezes, empurrando um pouquinho pro lado ou pro outro, ele funciona. Então eu fiquei super feliz, né, que a placa-mãe dele então tá em bom estado. Certamente aqui o problema é de sujeira na chave de força, que eu até já fiz um vídeo aqui no canal ensinando a limpar essa chave. É, se mesmo limpando ainda fica com um pouco de mau contato, eu tô pensando até em substituir essa chave, né, colocar uma chave nova. Então esse daqui basicamente precisa disso, a troca ou a limpeza da chave de força. E é claro que uma reforminha aqui da carcaça, né, trocar aqui essa frente, colocar uma de vidro. Talvez até fazer um backlight aqui nele e colocar uma tampinha aqui laranja. É, infelizmente ele tá com esses adesivos aqui, né, que... Eu espero que quando eu remover aqui não fique com a mancha, né, com diferença de cor de uma parte para outra. Eu queria agradecer muito ao Gustavo que mandou para mim aqui esse VMU, né, ele fez uma doação aqui pro canal. É, ele falou que tem algum probleminha aqui nele e tal, da bateria, alguma coisa assim do tipo. Depois eu vou dar uma olhada nele, mas eu gostei muito do presente, eu sou muito fã do Dreamcast. E gostei muito desse azulzinho, né, transparente, que ele é bem bonito. Ainda mandou aqui na caixinha e tal, fiquei bem contente com esse presente. O VMU realmente está lindo, em ótimo estado. Eu peguei esse deck também na OLX, é um jogo que eu procuro há um certo tempo já para o 64. Sempre tive curiosidade para conferir ele, né, já que eu gosto muito de Mario Kart. Peguei ele por R$50, até que está em bom estado. Só está com esse detalhe aqui na label traseira. Mas um joguinho bacana aí para minha coleção de 64. E para finalizar aqui o vídeo, eu queria mostrar esse PSP Go que eu peguei, né. Já tem bastante tempo que eu queria pegar esse portátilzinho aqui para minha coleção. Eu gostei muito que ele tava na cor branca. Esse daqui eu já não acho que foi um negócio tão bom assim que eu fiz, né? Eu paguei nele R$220. Só que infelizmente, não achei ele caro, mas infelizmente eu achei que ele tá muito usado. Tá com muita marca de uso, esse sisteminha dele aqui de subir e descer a tela já tá um pouquinho... Ele já tá com uma certa folga aqui nessa parte de cima, a tela tá muito arranhada e tal. Então é um portátilzinho que é bem bacana, ele é bonito também, só que infelizmente ele tá meio detonado. Depois eu vou ver se eu consigo encontrar um outro nessa faixa de preço para comprar, né, para ter um melhor na minha coleção. Então aqui na minha coleção eu tinha apenas esse PSP clássico, né, o originalzão, que pega aqui os discos. Esse daqui é o primeiro modelo e tal, eu peguei ele com um precinho bem bacana, eu até fiz um vídeo aqui quando eu comprei ele. Então é por isso que eu nunca fiz modificações de PSP aqui no canal. Eu até tava pensando em fazer a reforma desse daqui, mas eu não tava encontrando as peças, né, lá na AliExpress para comprar. Por exemplo, mesmo essa frente aqui para substituir eu não encontrei. Depois eu vou dar uma olhada com mais calma para ver se eu encontro alguma coisa. Então tá aí, né, o PSP Go, que é um consolezinho bem bacana. Eu gostei dele que ele é super compacto e oferece um potencial ótimo aqui para rodar emuladores, né? E os jogos também que saíram para o PSP, ele tem uma biblioteca enorme de jogos. Bom pessoal, então esse daí foi meu vídeo de últimas compras. Já tinha um certo tempo que eu não trazia esse tipo de vídeo aqui para o canal, né? E eu sei que muita gente curte ver as últimas aquisições. E esse daqui para mim foi um vídeo super especial. Para mim esse lote aqui de Game Boys que eu peguei agora foi um dos melhores, né? Por conta do Game Boy Light e do Game Boy Micro, que vai me render aqui dois itens muito legais na minha coleção e também duas reformas bem bacanas que dá para fazer aqui para vocês. E antes de acabar o vídeo, eu gostaria de agradecer novamente aos padrinhos do canal, que eles estão dando uma força muito grande para o canal, né, e para mim continuar fazendo esses vídeos aqui para vocês. E novamente agradecer ao Gustavo pelo VMU, que eu gostei muito aqui desse presente. Então espero que esse vídeo tenha sido a mão na luva para vocês.
Qualquer crítica, dúvida ou sugestão, deixe aí nos comentários. E até a próxima!